Did anyone else get away? Ô, Jota, vem aqui que eu tô com fusível, já sei onde é casa. Calma aí, vamos por essas casas aqui da frente, ó. Vamos vasculhar as casas aqui de cima antes. Fica com essa daqui, ó. Não, vai na outra, na outra. Tem um spray aqui, ó. Vem aqui pegar. Ele tá ali na casa grande, cuidado.
general therapy. 10-4 is 97. Gente, tá indo na casa, cuidado.
mas estavam me dizendo que tava com bug. Eu tava em outro lugar, eu tava lá na estrada já, mas ainda aparecia como se estivesse dentro de uma casa. Assim. Mommy has a reward for you. Nossa, velho. Come home. Estranho, tava aparecendo como se estivesse ali na minha frente toda hora. Pois é. Teve alguma coisa a ver com o carro, porque o carro começou a andar e eu tava meio que me teletransportando junto com o carro, assim, levitando junto com o carro.